Muito bem, olha, a gente fala um pouco mais de economia, tentando também trazer sempre, apesar das notícias às vezes não serem as melhores, a gente tenta resgatar um pouquinho daquilo que pode salvar esse fim de ano. E essa pode ser interessante para quem é investidor. O Credit Suisse divulgou um relatório no qual aponta as ações de empresas da América Latina que devem ser vendidas em 2016. Das oito ações relacionadas pelo Banco Suíço, apenas uma não é brasileira. É mexicana, Mineira Frisco. Quem vai explicar para a gente essa recomendação e também falar sobre o desempenho da Bolsa de Valores neste ano é o nosso comentarista de economia muito sábio, Richard Rittenband. Obrigado, noite, Richard. Cláudio, boa bem. noite. Tudo bem? Tudo Fazia jóia. tempo que a gente não conversava, né, Richard? Verdade. E eu gosto de conversar com você, o Heródoto, é. também, porque você explica a economia de um jeito mais tranquilo. Principalmente essa coisa toda da Bolsa que a gente fica meio perdido, né? Uhum. Mas, em geral, essa recomendação, então, que a gente tem a partir do Credit Suisse, quer dizer o quê? Que algumas empresas brasileiras, inclusive, vão ter ações lançadas na Bolsa. Aí, não, não. não na, o... na verdade, eles fizeram um, um relatório uh -huh. afirmando que ações, se você tiver elas, você deve vender elas. Ah, é para se livrar das pra ações. Para se livrar das ações. Entendi. E uma coisa curiosa é que da mesma forma que as agências de risco que tiraram o grau de investimento uh -huh. do Brasil, esse tipo de relatório ele também vem com certo atraso. Então se a gente for pensar, por que, que eles não recomendaram a venda dessas ações quando elas estavam lá no topo, lá no alto, Exatamente. bem valorizadas, antes delas caírem? Agora, as, depois que as ações caíram aí 40%, 50%, 70%, 80% em dólar, aí vem esse relatório. Normalmente ele vem com um certo atraso mesmo. E co, como a gente é, no mercado financeiro costuma falar, na bolsa, se você conseguir só a notícia de uma forma linear, a ah, notícia ruim vai cair, notícia boa vai subir. Você não vai ganhar dinheiro. Tem que ter um ditado que é muito antigo, <laughs> que é assim: é, compre ações ao som dos canhões e venda ao som dos violinos. Olha só. E, quer dizer, tem que ter uma certa intuição também. Não é só pela simples matemática, né? No, normalmente, nos momentos de muito pessimismo, que surgem os grandes mercados de alta, ah. da mesma forma que nos momentos de muita euforia surgem os mercados de baixa. Por que isso? Porque tanto o pessimismo em excesso quanto a euforia em excesso, elas escondem as coisas erradas ou boas que estão ocorrendo e às vezes a gente não consegue enxergar. É, Vindo esse relatório, hoje eu lembrei de algumas situações inusitadas é, do passado, dos últimos grandes ciclos ah. da Bolsa. Como, por exemplo, em 1983, quando o Brasil decretou moratória da dívida externa, ou seja, não vou pagar a dívida externa, Qualquer um falaria: pô, eu não vou investir na bolsa, nunca yes. vai subir. É. A bolsa ela emendou uma super alta, que foi até 1986. E nesse ponto de 1986, Kleber, é uma euforia tão grande assim, que eu não esqueço que tem uma foto famosa que tem investidores se acotovelando para entrar num fundo de ações. Que Porque, como não cuja, tinha o sistema eletrônico, uh -huh. você tinha que ir presencialmente lá de tanta euforia, tipo ah subiu tanto eu quero comprar. Aquelas era... imagens antigas que isso, a gente vê em alguns filmes é... realmente das pessoas se atracando para conseguir E era a hora, hora de vender. Aham. Já de 86 até 1991 foi um grande ciclo de queda. Uhum. E normalmente, nesses grandes ciclos de queda, você tem várias crises, uma emendada na outra, grandes transformações no Brasil. Você vê que é, em 1990, 91, Guerra do Golfo, exato. depois teve o Plano Collor, com confisco, com exato, tudo. Exato. E a bolsa começou a subir de 91 até 1997. Na crise asiática. Curioso que subiu logo depois daquele período conturbado da política, quando o Collor deixou o poder e Sim, começou a Sim, começou a subir antes, aí, aí, na, aí, na época veio... do, aí na época do debate do impeachment ah. ela caiu e na hora que foi divulgado o impeachment ela voltou a retomar a alta, que terminou em 97, na famosa crise asiática. Nessa crise asiática é a mesma coisa. Mega euforia, as agências de risco elevaram todos os países asiáticos. Ah, vamos comprar, nunca mais vai cair. Começa a cair. E aí foi até onde o fundo? 2002, final de 2002, lembra? O processo eleitoral uhum. que elegeu então, Lula. Houve a mudança, Isso, né? o dólar a 4 naquela época, Isso. o Brasil vai quebrar, ninguém nunca mais vai <laughs> recuperar, a inflação vai voltar a 30, 40% ao ano e aí começa o quê? Um novo ciclo de alta que foi até 2008. Esse foi bem longo, né? Talvez Não, é... um dos mais extensos do, dos últimos tempos. Você diz o de alta ou o de alta? É, então ele foi um dos mais uh -huh. extensos e poderosos. Uh -huh. E aí, a partir de 2008, se eu lembro bem. Que é, esse eu vivi intensamente. A euforia era brutal. assim. No começo de 2008 eu andava pelo Brasil, conversava com o pessoal economista. Parecia que nunca mais o Brasil ia entrar numa crise. Temos um grau de investimento, uhum. as commodities estão em alta. Aí acontece o quê? Entramos nesse ciclo de baixa que vem penalizando o Brasil. E agora, em 2015, para 2016 em diante, o que a gente pode esperar? É um grande fundo de médio e longo prazo. Então, é aquela história. Você vai comprar onde? Na baixa para hum, vender na alta. na alta. Então, agora que está todo mundo querendo vender, é a hora de você... Um, você não precisa colocar todo o seu dinheiro, mas um pouco do dinheiro que você conseguiu poupar, se é que alguém nessas épocas ainda está conseguindo, é. você tem que expor esse tipo de risco que pode ter um, um retorno fabuloso para os próximos anos. Mas você falou que a, a, essa baixa começou em 2008, então. 2008. E, e a gente segue nessa baixa, então a expectativa de ascensão já começa a partir do ano que vem. Por quê? Porque... Uh, uma das, dos ajustes da economia que era o mais complexo, que era o ajuste externo, que é o quê? As contas externas. Precisávamos de muitos dólares para fechar nossas contas externas. Uhum. Com o dólar disparou para mais de quatro esse ano, as importações caíram, uhum. remessa de lucro desabou, gasto do brasileiro, o pessoal fala ah, mas você está defendendo isso, o, pessoal, o povo sofreu. Não, mas é assim, agora a gente precisa de menos dólares e mesmo num cenário é, internacional com os Estados Unidos aumentando os juros, foi um, um, uma grande ajuda para o Brasil, porque a partir de 2016 a gente vai precisar cada vez menos de dólares. Temos uma reserva de 370 bilhões de dólares, então esse lado externo foi resolvido. O lado interno, que depois a gente vai ver até as telas, uhum. que é do ajuste das contas públicas, esse emperrou justamente pela crise, política. crise política. Mas aí, agora com uh, o acolhimento do pedido de impeachment, esse processo para o primeiro trimestre deve ter algum tipo de desfecho uhum. a crise política e finalmente. Depois de vários e vários anos com o cenário externo desfavorável para o Brasil, quando eu falo cenário externo desfavorável, as pessoas confundem e falam: ah, mas o mundo cresceu, o país se recuperando commodities. O Brasil é um país muito dependente de commodities e as commodities elas vêm numa tendência de baixa de, desde 2010. E para você ter uma ideia, Claire, ela chegou num patamar mais baixo dos últimos 40 anos. Nesse momento. Nesse momento, mesmo. a gente está num patamar mais Ui, baixo dos últimos 40 anos. Para um país que é extremamente dependente de commodities, uh -huh. tem uma pressão assim brutal. O que, que normalmente acontece? Sua moeda desvaloriza, sua uh -huh. taxa de juros tem que sair, sua atividade econômica cai. E, e agora não, agora as commodities, quando elas chegaram num patamar tão baixo que não é mais interessante produzir, você já tem sinais, por exemplo, da OPEP dos Estados Unidos de reduzir a oferta de petróleo. Uhum. No caso do minério de ferro, as grandes produtoras também já estão começando a ficar embaixo d'água. baixo d'água, que eu falo, é um preço que não compensa você produzir para vender. Então, é, reduzindo essa oferta, os preços das commodities eles tendem a subir de 2016 em diante. Além disso, tem até um padrão que eu comentei outro dia aqui no jornal, que quando os Estados Unidos começam a aumentar a taxa de juros lá gradualmente... Todos os períodos desde o fim do padrão ouro, que foi em 1971, eu fiz um estudo e mapeei isso, as commodities sempre subiram. Então, assim. De... Ah, então, isso é reflexo muito do que o, o Federal Reserve faz, né? Então. Sim, também. Porque o Federal Reserve é, é, ali é o uh -huh. custo do dinheiro uh -huh. no mundo. Então, assim, de ventos externos favoráveis, a partir do ano que vem em diante, o Brasil vai ter. Que aí, curioso. agora é só a gente fazer o mínimo uh -huh. aí, o básico, e na hora da euforia a gente ter feito a lição de casa porque na época eu fui eu lembro ah mas não precisa que ajuste fiscal <laughs> ah, a Petrobras valorizou mas ela está vendendo o combustível mais barato exato, aqui no exato. mercado não tem problema mas me fala uma coisa gente. e essa queda portanto do, do valor dos, dos barris de petróleo na Europa nos Estados Unidos isso também tem impactado de uma forma profunda esse, esse quadro que a gente está vendo totalmente eu hum. sabe um exemplo assim que é clássico aqui dentro do Brasil Estado do Rio de Janeiro no Rio de Janeiro totalmente dependente né de, de royalties uhum, de uhum. petróleo você vê quando é, verdade, ou, verdade. Como a Venezuela, a Arábia Saudita. Então, você vê que é todos esses... É, então, é. assim, aquelas políticas mais populistas, uhum, uhum. de gasto, não tem problema. Para que economizar? Dá <laughs> certo quando o mar tá alto, né? Agora, Mas na hora é. que o mar baixa... Aí tem até outra frase do investidor é, Warren Buffett, que é um bilionário, um dos homens mais ricos do mundo e considerado uma das lendas do mercado, ele fala que quando a maré baixa que você vê quem está nu, né? Então, Exatamente. é mais ou menos isso. A festa, outra frase de 2008 também é engraçada, que é que você tem que dançar até a música está tocando, né? Só que geralmente o pessoal vai até o extremo e não para de dançar antes. Exato. Então, assim, agora, esse tipo de relatório, eles geralmente são atrasados, a pessoa não deve se desesperar, ela tem que... Tem um parâmetro que é bem interessante. Olha que coisa engraçada. O valor de mercado da empresa Apple é cerca de 600 bilhões de dólares. Se a gente pegar o valor de mercado de todas as empresas brasileiras que são negociadas na bolsa, dá 500 bilhões de não dólares. Não chega só. no valor não da chega, Apple. Não chega Não chega e ainda falta 100 bilhões. Que coisa impressionante. Então você vê, a gente está valendo muito menos, uhum. toda a nossa bolsa valendo muito menos que uma Apple. Então assim tem muita empresa boa muito abaixo do que deveria valer e o um investidor de médio e longo prazo nesse momento ele tem que fazer o quê? Ele tem que ir aos poucos assumindo posições. Como ao longo desse ano eu acompanhei vários investidores fazendo isso. Você pegou a Apple como referência porque ela em tese é a empresa hoje de maior valor no mercado mundial. Hum. É a Apple mesmo, né? Sim. Interessante. Mas se você pegar a Uber, né? Uh -huh. A Uber que está em ascensão nesse se momento. Se somar o valor de mercado da Petrobras e da Vale não dá uma Uber? Verdade, nem. Né? As duas é. juntas não chegam ao não valor chega, da chega, Não chega. Que loucura isso. Sim. Mas isso tem muito a ver também com a situação que é, envolveu nesses últimos períodos, que a gente cobriu com muita ênfase também a crise política, a crise que envolveu os escândalos dentro das duas companhias que perderam o valor de mercado, além do valor atrelado à imagem. Sim, né? Normalmente em grandes fundos de mercado, em qualquer lugar do mundo, você tem esse tipo assim: é, vou recapitular. Em, 19... em 2002. Os Estados Unidos, eles tiveram um problema, um grande escândalo com duas empresas, chamada Enron e Worldcom. O escândalo foi tão brutal que as, a legislação da contabilidade foi até alterada. E tem até um que filme que coisa, eu até indico é? que chama Os Mais Espertos da Sala, que é a história dessa Enron. Uh -huh. O que eles faziam? A Enron, só para a gente relembrar, é aquela que por um momento comprou o banco ABN é. ou não? Não, não, Enro era uma empresa de energia, mas na verdade ela não fazia nada. Não fazia nada, fazia era só nada. uma empresa... É, ela, só... ela queria Aham. bater as, as estimativas dos analistas para falar que ele está indo para cima. E aí esse, esse filme documentário mostra cenas assim, brutais, assim, pô, e agora, nosso lucro vai cair, o que, que faz? Ah manda os hackers desligar lá a energia na Califórnia para subir o preço e a gente compra. Que maluquice. É, então assim é uma coisa assim que não, não é exclusividade uh -huh. são grandes escândalos que aconteceram no Brasil obviamente mas assim finais de ciclo assim da economia de mercado financeiro sempre vem acompanhado com algum também algum tipo de escândalo alguma empresa que antes era considerada intocável que era o máximo e aí quando a, a verdade vem à tona é, a gente a gente conhece todos esses problemas que a gente foi ignorando ao longo Exato. do tempo. Por que a gente vai ignorando? Porque o otimismo é tão grande que você se nega a enxergar... A euforia a, a, a... toma conta, infelizmente. Agora, vamos trazer essa discussão para o pequeno investidor, de certa forma. Certo. Porque a gente relembra que, por volta dos anos 2000, 2002, as ações, tanto da Vale quanto da Petrobras, eram possíveis de compra, passíveis de compra, por meio do, do FGTS, Fundo de Garantia. Então, o trabalhador podia envolver uma parte do, do FGTS para comprar essas ações. E ele hoje deve se perguntar, diante de toda a perda de valor dessas empresas, o que, que eu faço com essas ações? valeu a pena ter comprado não valeu eu vendo permaneço com elas o que, que se faz quem, quem tem deve permanecer primeiro ponto né que elas já caíram é, absurdamente mas assim um dado interessante para a gente ver como o último ciclo de alta foi tão poderoso mesmo com toda essa queda da Petrobras mesmo com toda essa queda da Vale uhum. quem aplicou ainda está no lucro verdade ganhando ainda da inflação do período e se tivesse deixado o dinheiro exclusivamente no FGTS Estaria perdendo de goleada da inflação, então você vê que, mesmo com toda essa queda, ainda, a pessoa, assim, ainda, a ainda foi melhor do que se ter, ter deixado apenas no FGTS, rendendo lá nada e sendo corroído pela inflação ano após ano. Então é uma coisa assim maluca, assim, porque se a gente fosse puxar de memória, falar não, não sobrou nada, eu tô num mega prejuízo, aí você vai olhar, não eu tô no lucro ainda. Se você estivesse só no FGTS, aí sim você estaria num baita prejuízo perdendo o poder de compra. Muito bom. Richard, eu vou te pedir para daqui a pouco a gente falar para o internauta sobre algumas opções de investimento para quem conseguiu segurar uma graninha agora Perfeito. no fim do ano. Mas antes a gente vai para o telão, porque o setor público brasileiro, como a gente tem falado para você, registrou um déficit de quase 20 bilhões de reais em novembro, que é o pior resultado para o mês desde 2001. Esse resultado, inclusive, mostra uma forte deterioração fiscal, afetada pela queda na arrecadação no ano marcado pela recessão, também pelas tentativas de aprovação de medidas de ajuste fiscal que não foram eficazes e, inclusive, que foram amenizadas ou ficaram emperradas no Congresso Nacional em meio a toda a crise política que você acompanhou com a gente. Por isso, o Richard vai com a gente para telão para a gente tentar elucidar essas dúvidas, que não são poucas, viu? A gente fica, Richard, às vezes, apanhando um pouquinho com, essa, com esses números para entender. O que eles querem dizer? Vamos ver na tela. E aí você vai ser nosso professor nessa noite. Vamos lá. Deft do setor público, né? Em nove... Só em novembro foi 19,5 bilhões de reais. Para a hum. gente fazer um comparativo, 2014 inteiro foi isso quase, 19,6. Então você vê que só o buraco de novembro foi quase o ano inteiro o ano de inteiro. 2014. Mas também você teve uma queda brutal na atividade. Uhum. E ainda falo que o ajuste fiscal que derrubou a economia, mas você vê que não teve ajuste fiscal não, não é algum. O acumulado em 2015 já está 39,5 bilhões, sem contar as famosas pedaladas, né? Uhum. Que é aquelas contas a pagar que o governo foi deixando pendurado Exato. e vai ter que vai pagar tudo de uma vez. Esse ano. Aí tem a próxima... Ele tem que pagar até o final? Não, ele vai agora. pagar. Ele vai pagar amanhã. Vai amanhã. Pagar amanhã. Perfeito. Vamos lá para a próxima tela, então. Próxima tela vai trazer mais um pouco dos resultados para o Richard comentar com a fonte do Banco Central. Agora, é do governo. Isso, para a gente ver isoladamente uma questão também interessante. Você vê que o governo central, só ele, ele teve um déficit de 21 bilhões. Não fez a lição de casa. Empresas estatais também tiveram... Déficit de 249 milhões. Estados e municípios no azul conseguiram economizar. Apesar então, dessa Apesar crises. de toda a crise uh -huh. do Estado ali na uh -huh. ginástica, eles estão contribuindo o quê? A favor do resultado primário do setor público. Uh -huh. e você vê que o governo central não fez a lição de casa, não cortou Gastou o, mais do que, os que gastos. Tinha, né? E a gente sempre ouve, Klebio, falar muito de aumento de impostos. Eu trouxe uma questão é, outro dia que eu acho muito interessante. Imagina que o governo ele tem para receber na chamada dívida ativa da União. Dívida ativa da União é uma dívida que o governo tem para receber que não cabe mais recurso. Uhum. Um trilhão de reais que ele pode que lá isso. cobrar. Uhum. E o ex-ministro o ex Levi estava trabalhando nisso e, para ano que vem, eles, eles pretendem recuperar 35 bilhões. Mas imagina, um Trilhão é de reais. Real. Quantas CPMFs, é quantos aumentos de impostos. Tipo, uma dívida que o governo já ganhou em todas as instâncias, não cabe mais recurso. É porque recurso. não cobra, Richard, afinal. Ah, os Falta os... de mecanismos. Ah, é, mecanismos. E aí o ex-ministro Levine estava trabalhando com o Lewandowski, do Supremo Aham. Tribunal Federal, para criar mecanismos para desburocratizar e agilizar esse processo. Porque é um dinheiro que já é do uhum. governo. Então, assim... Um dos caminhos para não aumentar imposto ou aumentar parcialmente seria, seria cair de cabeça hum. nessa questão da dívida ativa da União, que é um trilhão que a gente tem aí disponível. Mas assim, o resultado mais brutal... Será que muita coisa? Amanhã a gente vai mostrar, daqui a pouco a gente mostra a questão do impostômetro, quanto foi arrecadado até aqui de imposto. É assustador. Né? É assustador. E amanhã a gente vai mostrar o sonegômetro. A sonegação. Também. Então a pergunta é: será que dentro desse valor tem também sonegação? Tem, tem a questão é da sonegação, mas assim, quando você tem uma carga tributária muito elevada, você tem um lado ruim que é esse da sonegação. Ah, e você também tem aqueles mecanismos para você também contornar a própria legislação de, legalmente. Uhum. sem ser, é, é, Seria uma elisão né, fiscal. Então, você tem esses dois mecanismos que jogam contra. Mas assim, você vê, o Brasil tem um trilhão de dívida ativa da União para receber, tem ó, 50% do gasto aí do governo central. Quando fala governo central é, é governo federal, banco central, é, tesouro e INSS. Os então envolvidos. você tem, então você tem 50% você gastando em servidores uhum. e previdência. Então assim a questão da previdência gera muitos temores, o pessoal fica chateado, mas assim é, precisa de um debate transparente com a sociedade chegar e falar, olha a situação é a seguinte. Não cabe mais dentro do orçamento do governo o Estado que a gente oferece aí para vocês. A previdência ela não é sustentável. Então se a gente não fizer a reforma da previdência, você não vai receber nada porque ela não vai chegar até o uhum. fim. Não vai chegar até a época da sua aposentadoria. Então eu acho que falta mais, ao invés de complicar Abrir o jogo, mostrar com mais transparência qual que é a real situação. Você tem muitas contas é, dentro dessas contas do governo federal que são indexadas ao salário mínimo. Então é legal aumentar o salário mínimo, é justo, é bacana. Só que automaticamente, num cenário que você tem queda das receitas, que a atividade econômica ela cai, as empresas ganham menos dinheiro, elas pagam menos impostos, menos impostos. cai a arrecadação e as despesas ficam meio que estáveis e subindo. Então você tem um buraco Perfeito. que só funciona quando? Só vai funcionar quando as coisas vão bem. Então você tem que ter mecanismos para garantir que quando a economia isso. não vai bem. Por isso que eu acho que esse passo que o Rio Grande do Sul deu hoje também na responsabilidade fiscal é mais um. É algo, é algo que, que, vai que, é algo que anima mesmo, porque é, não dá para o Estado ficar quebrado e não ter dinheiro nem para pagar o décimo terceiro. Bem. Richard, a gente está falando sobre os investimentos. E a pergunta é: quem tem o um dinheirinho? Quem conseguiu, é, de alguma forma. Não sei se é possível, né, com essa crise que a gente tem, mas juntar o um dinheiro nesse fim de ano. Aonde investir para não perder o pouco que juntou? O que, que você considera algo tranquilo que não vai colocar em risco esse investimento? Aproveitar esses juros altos, né? Você tem títulos públicos federais uh -huh. que são considerados com o menor risco, né? De, risco de crédito, que é aquele risco de você não tomar uh, um calote, porque afinal né, o, o governo tem a máquina de imprimir a moeda é verdade, e as empresas é não têm. Então, é uma forma da gente entender facilmente o risco de crédito. Então, pagando, por exemplo, tem título, pagando quase 8% mais a inflação. É uma taxa de juros real, assim, muito, muito elevada. Não é sustentável, assim, cê, não é uma coisa que você vai ver todos os anos, uhum. de jeito nenhum, porque o a trajetória da própria dívida não, não, não acompanha, a própria atividade econômica não acompanha com juros reais tão altos. Então, assim, tesouro direto, esses títulos públicos que pagam. Tesouro sempre me parece uma boa opção, né? Sim, sempre parece a maior é parte. E um pouquinho de dinheiro. Aproveitar esses preços baixos da Bolsa. Ah, a gente legal. vai dar, a gente vai ter saudade disso daqui a uns anos. Porque eu lembro que quando eu estava lá no topo, o cara falava: ah, o dia que a Petrobras cair para tal valor, eu vendo até a minha roupa e compro. Aí agora caiu até abaixo do preço que a pessoa fala, e a pessoa, ah, não, mas não compro de jeito nenhum. Então, assim, é, um, é, um grande, é uma grande oportunidade. Então eu colocaria isso assim: vai, 70%, 80% nessa renda fixa, com esses juros muito altos, e pelo menos 20%, 30%, em ações de boas empresas, uhum. visando o médio e longo prazo. O que, que eu falo de médio e longo prazo? Segurar aí por três, quatro aninhos, aí, vender em 2020, a pessoa vai ter muita alegria. Perfeito. Renda fixa, que é algo mais seguro, pelo menos isso. em teste. No, normalmente o grande investidor ele faz isso, ele deixa a maior parte do dinheiro dele, principalmente em juros altos uhum. e de baixo risco. E uma parte menor do dinheiro ele deixa naquilo que ele pode ter um retorno potencial Entendi. muito grande. Porque, assim, como as expectativas são muito baixas, a chance de boas surpresas a partir do ano que vem é muito grande. Muito bom. Richard, obrigado pelas informações. Agradeço. Feliz ano novo para você. Eu também, Cléber. Espero te ver de novo logo depois do ano novo aqui, para a gente trazer mais informações durante Combinado, as séries Cléber. do Heródoto. Obrigado, Combinado. viu? Você que nos acompanha, segue já já com mais informações no Jornal da Record News. Até já.